Oiê! Estamos aqui no Marara Quer Compor com Duda Beat, queridos. Oi. Maravilhosa, minha amiga. Sim. A Duda foi meio consultora dessa ideia, desse projeto. Eu, naquela conversa, eu falei, gente, isso funciona, sabe? Tipo, tem coisas realmente pra perguntar, tem coisas pra falar, tem muito assunto, né, sobre composição. E é muito legal você me perguntar isso, porque é uma coisa que nenhum jornalista pergunta, né? Não criticando ninguém, óbvio. Mas são sempre as mesmas perguntas, né? O que te levou a fazer aquilo? Por que você descobriu naquilo? Mas não sobre composição, assim. Sim. Não ir a fundo nesse assunto, que é um assunto que eu amo, né? Assim. Ainda bem que ama, porque faz muito bem, meu Deus. Falar sobre composição, que pra mim é um assunto tão distante, eu acho que inclusive sobre isso que você tá falando, das pessoas não perguntarem, eu acredito que tenham outras pessoas querendo compor que não têm acesso a esse tipo de narrativa, sabe? Sim. De quem faz. Tá sendo muito bom pra mim ouvir cada um de vocês. E vamos conversar sobre isso, então. Vamos, agora. Eu fiquei muito emocionada, né? Falei com você, me senti muito inspirada, justamente pela sua realização, sabe? Por colocar no mundo e colocar dessa forma tão inteira. E também porque eu vivi processos muito parecidos com os seus, sendo mulher, tendo relações heterossexuais, principalmente. Exatamente. Nesse mundo. E eu acho muito que a composição, a música, ela tem uma força de tradução muito grande do que a gente sente. Então eu sinto isso muito, de uma forma muito linda e muito poderosa, a forma como você traduziu as coisas que você viveu, para que hoje outras mulheres possam dizer, por exemplo, a letra de Egoísta, sabe? Aham, exatamente. Dizer e cantar junto com você, Egoísta, para mim eu acho que é um gesto completamente de libertação e feminista mesmo, sim, sabe? Tipo, no sentido de que vamos criar alternativas pra essa história que já nos deram como pronta, sabe? Tipo, você exatamente vai sofrer, você vai se submeter, você vai fazer isso aqui. Exatamente. A composição foi um lugar que eu encontrei, assim, pra me descobrir também, entendeu? E pra colocar pra fora tudo que tava ali dentro, né? De amor, de rancor, de paixão. Eu me lembro que a primeira música que eu fiz foi a Pro Mundo Ouvir, né? Que eu até brinco que foi a última a ficar pronta, porque era uma música que eu tinha tanto apego e eu queria que fosse tão perfeita. Uhum. Que eu sempre ficava meio reticente em qual caminho ela ia tomar, né? Um dia eu tava indo trabalhar e veio na minha cabeça, assim, né? Eu queria gritar pro mundo inteiro ouvir aquilo que eu tava sentindo. E você já, tipo, veio pra você essa frase ou veio já pensando que seria uma música? Normalmente, quando vem uma frase pra mim, ela já vem com uma melodia. Eu não sou muito... Um dia um fã me perguntou isso. Você escreve no seu diário e suas poesias viram música? Eu falei, não. Normalmente eu tô andando na rua e vem uma melodia e já vem com a frase junto, sabe? Por isso que eu sempre, quando chegava no Tomás, eu chegava já com letra e melodia, uhum, né? Então, o meu início foi muito assim, foi andando na rua, vinha uma ideia, eu gravava no celular, né? Eu quis gritar pro mundo todo. Ela começou assim, essa música. Eu quis gritar pro mundo inteiro ouvir. Não era do jeito que tá, mas foi um começo. Eu me lembro que eu trabalhava de hostess num bar. Hostess. Não sei nem como é que se fala. Ficava lá na porta, né, minha gente? Ficava na porta recebendo pessoal, oi, tudo bem, não sei o quê. E toda vez que eu ia trabalhar, eu tava sofrendo muito, eu tava nesse problema amoroso, né? Que, enfim, saiu de um cara e entrou em outro. Uhum. Eu não tive nem tempo de respirar, né? De me amar um pouquinho no meio disso. Sim. E todos eles músicos, né? Não sei se era porque eu convivia muito nesse meio, né? Eu tava sempre ali dentro, inserida, e acabava que o que tava ali ao meu você redor era o que eu... também. Exatamente. E aí, eu tava trabalhando nesse lugar e tal, e fui demitida. E aí, eu fiquei naquele momento, assim, de tipo, não tenho o cara que eu quero, não tenho um emprego, o que que eu vou fazer? E aí, a Ana Alexandrino, que é uma grande amiga minha, que você conhece, falou assim, olha, mãe, ela me chama de mãe. Mãe, fiz um retiro espiritual chamado Vipassana. E foi, assim, muito bom pra mim, mudou minha vida. Se eu fosse você, eu faria. Eu fui pro Vipassana
não sabendo que eu tinha que ficar meditando 24 horas por dia. Foi. Fui, entrei de cabeça nisso. Logo no terceiro dia, chorei, tive uma crise de choro. E foi ali dentro que eu falei assim, bom, se toda vez eu me apaixono por músicos e eu tô nessa, eu acho que eu preciso resolver esse problema. Talvez eu tenha que estar naquele lugar. Uhum. Veio subverter essa, subverter essa ordem, entendeu? Uhum. Tipo, talvez eu tenha que estar ali pra ter alguém me admirando de baixo também. Eu precisava conhecer aquele lado ali. Uhum. Eu já tinha umas letras, né? Que, como eu te falei, nasceram todas de andar na rua e vir um pensamento e gravar. Isso é um processo que tinha desde que você era mais nova? Ou isso... Sim. Sim. Na minha adolescência eu cantei muito, né? Eu uhum. cantava lá em Recife, eu tive uma banda de colégio, aquelas coisas que toda sexta-feira a gente ia e fazia um showzinho. Eu cantava Cláudia Leite, Ivete Sangalo. Mas eu sempre que tinha uma ideia, eu anotava aquilo ali. Uhum. Essa era uma banda que não cantava coisas autorais? Autorais, não. Eu tava bem longe dessa história autoral. Mas cantar sempre foi uma parada na sua vida? Sempre, uhum. sempre. Cantei em igreja. Recebi um solo do pastor da igreja, né? Era eu e mais três meninas cantando. O pastor fez assim, você tem que cantar essa parte sozinha. Acho que foi aí que eu entendi. Eu fiz esse negócio, eu faço direitinho. Então bora lá fazer. E aí depois disso, fui cantando, cantava uma coisa, cantava nada meu. Uhum. E aí comecei a compor por necessidade, né? Por necessidade de me expor, por necessidade de ocupar aquele lugar. Uhum. Por necessidade de me autoafirmar. Sim. Entendeu? Isso também tem a ver um pouco com isso que você estava falando, desse lugar que você queria mudar. Também. Dá atenção ao que a gente pensa, né? Dá importância Exatamente. Ao nosso pensamento. Eu, inclusive, né, durante esse processo todo, eu tive que revisitar muito minhas dores. Uhum. E foi um pouco dolorido pra mim também, entendeu? Criar é isso. Criar é isso. É se doer um pouco, sabe? É voltar numa situação, tipo assim... Com um dos caras que eu fiz as letras, né, no disco, eu me lembro de uma vez que eu fui na Praça São Salvador... E eu encontrei essa pessoa. E aí ele olhou pra minha cara e fez assim, poxa, Dudinha, eu queria tanto uma namorada. Naquele momento eu fiquei tão triste, porque tipo assim, ele sabia do meu sentimento. Eu podia ser essa pessoa. E ele tava falando isso pra você. De mas todas as pessoas mas que... não tava me pedindo em namoro. É. Mas falou assim, poxa, eu queria tanto uma namorada. E eu ficava assim, meu Deus do céu. Sabe? E aí quando eu fiz a bolo de rolo, né, eu escrevi de outra forma ela. Eu escrevi, tipo, se você quer uma namorada, coloca um anúncio. Só não vem falar essas besteiras pra mim, né? E aí, depois eu peguei e fiz assim, não, cara, isso daí não é isso, não. E aí, eu escrevi a bolo de rolo, né? Que, tipo assim, né? Chega pra mim e fala, eu queria uma namorada. Aí tem o, ah... Isso é tudo sensação, né? Tipo, Sim. ah... Tipo, tava aqui, entendeu? Uhum. E é muito importante você revisitar as coisas que você viveu também, pra uhum. escrever. Você me falou isso na conversa que a gente teve, sobre como que imprimir uma sensação tava muito também no seu processo de gravação do disco, né? Isso. Tipo, ah, essa música eu tenho raiva, nessa música eu tenho isso, então eu vou cantar com isso. A minha antiga professora de canto, ela falava isso assim, no dia que você vai gravar a música, você tem que respirar na intenção da música. Então, eu, por exemplo, a Egoísta é uma música raivosa. Tem um detalhe muito, muito sério da Egoísta, que eu gravei ela num take só, de primeira. O Tomás chegou pra mim e fez assim... Foi numa época que eu descobri que o cara que eu gostava tava namorando. Quando a gente ama, a gente acha que a gente é a melhor do mundo, né? Uhum. Esse cara podia estar com a gente, porque a gente é foda, a gente é engraçada, a gente quer conversar, a gente é amiga de todo mundo, amiga dos amigos. Por que ele não tá comigo? E você disponível ali, né? Tipo, disponível, do lado. Legal, gente boa, amiga, tudo de bom. A gente se eu acha... Eu sei como é, amiga. É demais. E a gente fica assim, mas meu Deus, por quê? Mas no fundo é porque não tem que ser mesmo. É, né? Porque o encontro é o encontro, né? É um encontro, é isso. O Tomás chegou e falou assim, não, você chega no... Chega pra gravar com raiva. Porque essa música é uma música raivosa. Então você vai chegar aí, eu... Me lembrei da situação dele com a mulher, que eu tive que enfrentar aquilo ali naquela situação. E eu gravei a música e ele falou assim, cara, pra mim é o melhor take. Uhum. Então, assim, a minha pré da Egoísta foi a que ficou. E tem uma dimensão de performance nisso, Totalmente. Né? De tipo assim, de acessar a parada, chegar e fazer. É isso. Eu nunca fui tão humilhada nessa vida por você, meu amor. A vida toda eu quis me
queria a metade. É, música é uma coisa muito boa, assim, no sentido de você escreve uma letra e ela pode tomar a forma que você quiser. Ela pode ir pro BPM que você quiser, entendeu? Uhum. Tem algumas, na verdade, verdadeira, que fica um pouco difícil de transformar numa, por exemplo, na Derretendo, eu tô me derretendo todo, e eu me imaginar deitada, me derretendo. Por isso que na música tem um tan, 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 tô caindo. Sempre imaginei um BPM bem slow e uma coisa assim. Seria difícil transformar ela numa música, num house, por exemplo. Porque ela tinha uma questão de sensação ali. Né? Exatamente. Então, assim, eu também acho que a gente tem que respeitar, né, o tempo da música também. Uma coisa que eu acho muito interessante que você sempre menciona nos seus shows e nas suas entrevistas é o quanto que esse disco demorou pra sair, as dificuldades que você teve. E, enfim, queria saber um pouco mais desse processo. Você falou que demorou 2 anos, isso, né? Tudo que tá ali dentro do meu disco foi pensado com muito carinho. Muito carinho. Tipo, tudo. E uma coisa que o Tomás sempre falava pra mim é o seguinte: Mo, o primeiro disco é o único disco que você não tem pressa nenhuma de lançar. Uhum. Então, assim, vamos fazer com calma. Você tá jovem ainda, você não tem pressa, a gente não tem uma gravadora com prazo, tá tudo certo, entendeu? E antes de lançar, vamos fazer show, uhum, sabe? Pra você saber se comportar no palco. Isso é uma coisa, foi uma sacada do Tomás, assim, é, um planejamento dele muito, muito bom pra mim, né? O Tomás é meu diretor musical. Uhum. Ele, o Lux também é meu produtor, né? Na verdade, o Gabriel também. Na verdade, assim, a minha banda inteira, eu tenho a sorte de ter uma banda que são os meus produtores musicais. Uhum. E, enfim, seus amigos. Meus amigos, meus melhores amigos, minha família, tudo. E eles tiveram essa preocupação muito grande, principalmente o Tomás, né, que pegou desde o início lá, da gente fazer com tudo com muita calma, pra tudo sair muito especial, sair do jeito que a gente quer e tal. Eu brinco muito que produção nunca se acaba, né? A gente abandona. Tem uma hora que a gente abandona. Hoje em dia, por exemplo, tem coisas ali, por exemplo, não em quesito de música, porque eu sou muito satisfeita com tudo que tá ali, foi muito bem pensado. Mas eu, por exemplo, agora canto muito melhor do que eu cantava há um ano atrás, quando eu gravei o disco. E normalmente cantores, eles pensam nisso, né? De tipo assim, ah, podia ter cantado melhor. Mas eu não me arrependo de nada. Sim. E eu conheço pessoas que fez o disco em 3 meses e se arrepende de muitas coisas. Então, assim, eu acho que é muito fundamental o tempo, respeitar o tempo. Entendeu? Sim. O tempo nem do pra disco. Nem mais, nem pra menos. É, né? Isso. Também nem ficar, ai, nunca tá pronto. Nunca tá pronto, é. Também não. Tem que se dar um limite, mas tem que se dar um prazo longo, entendeu? Eu acho que pra ter minha cara e pra você no futuro não se arrepender, porque aquilo dali vai ficar pra sempre ali. Aquilo dali vai estar eternizado. Então, o tempo é muito importante, assim. E os 2 anos pra mim foram fundamentais pra eu amadurecer como artista, pra eu amadurecer no palco, pra eu amadurecer como cantora. Você fez shows, então, durante? Fiz shows durante o processo. Fiz shows pequenos. Fiz um show no Collab, que foi um show muito importante pra mim. Foi o meu primeiro show, de fato. Fiz show nos desfiles, né? Que você tava até desfilando. Sim. E eu tava lá cantando. Aquilo dali quebrou um pouco o gelo, entendeu? Eu sabia o que eu tinha que fazer. Eu sabia que se eu gritasse pra lá, se eu, sabe? Quando eu gritasse, afastar o microfone. Isso é tudo coisa que a gente vai pegando por experiência mesmo. E se eu não tivesse tido essa experiência antes, o meu show de lançamento no Sérgio Porto não teria sido tão bom. Vocês me desculpem, mas foi assim, muito um show. Foda. Eu chorei o show inteiro, tá, gente? Foi um show que tava muito bem pensado, entendeu? Porque eu tive esse tempo. Sim. Então o tempo é fundamental, não se apresse. Sim. Eu acho que compor é muito você observar tudo que acontece. Sim. A frase "todo carinho do mundo pra mim é pouco" foi uma dedicatória, por exemplo, num disco. Sim. Dudinha, todo carinho do mundo pra você. O que eu vou fazer com isso? Eu li aquilo e falei assim, cara. Então, assim, eu acho que é muito você ir pescando as coisas que acontecem na sua vida e observar aquilo que tá acontecendo, sabe? Que é uma música que eu tô completamente apaixonada e descubro que todo carinho do mundo pra mim é pouco, entendeu? Tipo, é uma tristeza e ao mesmo tempo... Quando a gente conversou, uma das coisas que ficou mais marcada pra mim, você falando, cara, quando você for começar esse processo de composição, para um pouco de escutar outras músicas.
Eu acho que isso tem um pouco a ver com esse seu processo também do Vipassana, né? Sim. Do silêncio, de abrir espaço. Sim. E isso pra mim, eu achei muito interessante, porque ninguém nunca tinha me dito isso, pra começar. A gente tem que abrir espaço, habitar o silêncio, acessar a nossa própria voz, né? E ao mesmo tempo, tem uma narrativa de quando você vai criar alguma coisa, você precisa ter referências, você precisa saber o que você quer. Então, essas são duas coisas que, pra mim, são meio conflituosas, assim. Sim. Como você sente isso? Eu assim, ao longo do disco, no processo de composição e melodia, né, que era a minha parte, a parte do Tomás é a parte que tem que se ouvir música. A minha, não. Uhum. Na minha opinião, né? Sim. Cada um tem seu a processo. Sua, no meu processo. Eu costumava acessar o silêncio, sim, pra não me contaminar. Com outras melodias e, enfim, outros ritmos e nada. Então, assim, por isso que, por exemplo, quando eu estava andando na rua, vinha uma coisa. Porque quando a gente anda na rua, a gente pensa mil coisas e a gente está em silêncio. Por isso que tanta coisa vinha nesse momento. No momento que eu estava sozinha, no momento que a gente fica falando com a gente mesmo. Uhum. Né? A referência, né, musical, que muitos jornalistas me perguntam, ah, quais são suas referências? Eu falo, ah, eu gosto do Nicolas Jado, da Caliuches, né? Eu flerto com mil coisas. É por isso também até que eu me julgo uma cantora pop, porque no meu disco tem um reggae, tem um brega, tem uma música latina, tem um rap, uhum. tem um dub, uhum. entendeu? Então eu acho que... Isso foram escolhas... Isso suas... foram escolhas minhas junto com o Tomás. Uhum. É. Isso é a segunda parte do processo pra mim. A primeira é eu estar sozinha no meu silêncio, escrever a letra e deixar a melodia vir junto com a letra. Sim. Entendeu? A segunda parte é eu chegar pro Tomás e falar assim, olha, tô. Na época era tô, né? Agora é mu. Porque a gente acabou ficando junto no meio do processo, graças a Deus. Desencalhei. Ele é tudo! Amigo, ele é tudo. É tudo. É mesmo. E aí, a segunda parte do processo é eu chegar pro Tomás e cantar. Eu quis gritar pro mundo todo. Ele, ah, como é que você imagina isso? Aí a gente ficava, não sei, será que é um funk? Por isso que foi tão, é tão difícil, Sim. eu acho. A segunda etapa é tão difícil quanto a primeira. A primeira, eu acho até que é mais... É meio doido falar isso, mas faz uma iluminação, é meio assim. Meio intuitivo, é seu com você mesmo. É, exatamente. A segunda parte é a parte que entra a referência. O Tomás é uma pessoa que me ajuda muito na questão da referência, porque quando eu chego pra ele com uma música, com uma letra e tal, ele faz assim, amor, como você imagina dançando isso? Uhum. A dança é muito importante. Sim. Então a referência entra aí, entendeu? Uhum. No arranjo e harmonia, né? Sim. Mas na melodia, eu acho que quanto mais neutra você tiver, mais você vai ser sincera naquilo que você está falando. Mas eu acho que o silêncio é fundamental, amiga. Sim. Acessar, até para acessar coisas, entendeu? Uhum. Que você viveu. É, cara, abrir espaço, abrir espaço. Abrir espaço. É isso, você está falando muito, as suas composições, elas são também sobre uma dimensão de buraco, né? Tipo, Sim. aquilo que faltava, aquilo que não estava ali. Então, Exatamente. Tipo, precisava abrir espaço para que a coisa se movimente, né? Também. É isso. Eu sinto muito isso em várias esferas da minha vida, sabe? Eu sinto sempre que, tipo, a vida, tudo tem dimensão de ganho e de perda ao mesmo tempo, sabe? É, então, para que esse trabalho também aconteça, para mim, eu sinto que esse é um procedimento que eu acho que eu vou lançar a mão, sabe? Essa coisa do silêncio. É de... isso. Não, e agora que você vai viajar, né? Uhum. Você vai conseguir acessar o silêncio, porque não vai ter... Cara, não vai falar ter muita língua. Troca. É. Não vai ter Exato. Muita troca. Eu acho que vai ser fundamental. Eu acho que essa viagem vai ser o seu Vipassana, porque lá no Vipassana a gente não podia falar com as pessoas, uhum. né? Então, assim, eu tive que limpar a minha mente. Sim. E tem isso da gente ser pessoas muito comunicativas, amigas de todo mundo, não sei o que, não sei o que, tá sempre no rolê. Eu sinto um pouco isso, que quando eu saí de Belém e eu vim pro Rio, eu sinto que esse deslocamento me fez produzir muita coisa, sabe? Todas as minhas performances, elas falam de Belém, do Pará, desses aspectos todos que, quando eu tava imersa lá, eu não conseguia muito lidar com isso. E aí, esse próximo deslocamento que eu vou fazer agora, provavelmente quando eu lançar esse vídeo já estarei lá belíssima sofrendo. Esse próximo deslocamento eu considero que vai ser a minha oportunidade também de olhar pra esse tempo que eu vivi no Rio, sabe? Eu acho que as minhas composições também querem falar um pouco disso, sabe? Tipo, Sim. eu sinto isso nas coisas que eu tenho escrito, nas coisas que eu tenho pensado.
Como que é pra você, como que Pernambuco, Recife tá no seu processo artístico, sabe? Ter saído de lá também me fez olhar Pernambuco, né, Recife, com outros olhos. Nós de Pernambuco, eu tenho certeza que muita gente que vai ver esse vídeo, que é de Pernambuco, vai se identificar com isso. A gente valoriza muito a nossa cultura num nível, assim, exacerbado. A gente tem uma mania de grandeza muito grande, então a nossa cultura é a melhor. O São João é o maior São João do mundo. E a gente tem essa mania mesmo, entendeu? De se afirmar pela cultura, né? Não é à toa que Pernambuco tem um polo de cinema, assim. Onde você vê isso? É difícil demais. Então, assim, a gente preza muito pela cultura, a gente respira cultura. Quando eu vou para Recife, é um abastecimento para mim, também, assim. Também, cultural, eu me enriqueço, eu vou nos museus, eu vou no Museu do Frevo, eu escuto a história de Capiba, eu sinto essa necessidade, entendeu? Uhum. De estar ali, absorver o máximo que eu posso. E aí, quando eu me distancio, aquilo fica na minha memória, uhum, entendeu? Então, é um maracatu que vem no meio da melodia. Pernambuco faz total parte da minha vida. Pernambuco é o meu porto seguro, é quem, uhum, eu sou. Né? Eu morei até 18 anos, né, em Pernambuco, então, assim, a minha formação tá lá. Tá muito presente, a axé tá, sim, muito presente. Eu ter escutado Lenine e Alceu Valença a vida inteira tá muito presente. E é muito massa, porque você tem uma relação com o sotaque muito presente, é, né? O sotaque foi uma coisa pra mim bem estranha nesse meu processo de deslocamento, porque quando eu vim, eu tinha uma ideia, eu tinha cada ideia, quando eu tinha 17 anos, assim, que não recomendo criança. E aí eu queria ser atriz, e aí na minha concepção de atriz, e também no senso comum do que estava sendo ensinado pra gente, inclusive, ator não podia ter sotaque, tinha que ter um sotaque neutro, e a gente sabe que o neutro é o hegemônico. E aí eu perdi bastante meu sotaque nisso. Isso é uma coisa até que durante o meu processo, né, do disco, eu ficava assim, Tomás, eu tenho medo das pessoas não saberem que eu sou de Recife. Ele falava assim, pelo amor de Deus, Eduardo. Não tem como. Ainda mais assim, quando eu tô numa briga, aí você vai ver meu sotaque, porque aí é que vem, assim. Sabe? Então, uhum, é tipo, é muito visceral o meu sotaque. Já foi uma coisa muito natural e eu espero ter pra sempre esse sotaque, porque é minha identidade, sabe? É quem você é, né? É de onde eu vim. A minha primeira palavra foi papai, foi painho. Não foi papai, sabe? Uhum. Não sei nem imitar. Foi painho e foi mainha, entendeu? Eu até brinco, fico assim, no dia que eu ficar grávida, eu vou ter o filho em Recife só pra ele ser pernambucano. Pra enaltecer essa cultura. Pra enaltecer, pra dizer assim, pra ele morar aqui no Rio, mas ele vai dizer assim, eu sou pernambucano. Eu costumo dizer que o meu disco, ele é um disco feminista. Apesar de eu estar sempre sofrendo por amor nas letras, ele é um disco que, no final, eu não vou buscar felicidade em mais ninguém. Eu acho que, nesse processo, eu me empoderei muito. E, hoje em dia, os que me fizeram sofrer olham pra mim com muito respeito, sabe? Eu me coloquei naquela situação e eu fui muito honesta. Eu quis botar isso pro mundo. E é um disco muito feminista e, apesar de estar, assim, enfim, muito mais do que eu esperava de repercussão e de sucesso e tal, tem coisas que isso não paga, né? Que é muita gente no inbox vindo falar comigo em como o disco melhorou a vida da pessoa, em como a pessoa terminou um relacionamento e tá ouvindo as minhas músicas. Isso, pra mim, é tipo assim, a melhor coisa que eu poderia receber, entendeu? Sim. É o melhor feedback do mundo. É muito melhor do que número, do que fama, do que, uhum, esses negócios, entendeu? É porque isso tudo é muito passageiro, mas você mudar a vida de alguém é muito foda. E isso é justamente a honestidade, né? Exatamente. Quando você se coloca de forma honesta, a honestidade volta, né? Exatamente. E é muito doido porque, assim, a gente tá num momento tão feminista, né? E antes de eu fazer o disco, eu não entendia muito isso, porque eu sou libriana, vocês me desculpem, na minha cabeça, a gente não tinha que lutar por direitos iguais. A gente já deveria ter direitos iguais e ponto. E os homens, vocês me desculpem, eu amo vocês. Amo todo mundo. Mas, assim, vocês me desculpem, vocês têm que parar de
tirar o mérito das mulheres pelas coisas que elas fazem de foda, entendeu? Isso é uma tristeza. Sim. Isso é uma tristeza. E é por isso que a gente tem que lutar. É, e essa luta está em curso, né? Infelizmente, é assim. Infelizmente, entendeu? Infelizmente. A quantidade de... Isso, é óbvio, é óbvio. Uhum. E eu até brinco assim, né? Meu Tomás fala assim, mô, você tá tendo hater, é ótimo, porque isso significa que você tá tendo sucesso. Mas, ao mesmo tempo, é muito triste que uma pessoa pare a vida dela pra ir ali e me gongar, entendeu? Na Sim. internet. Eu, outro dia, recebi um testemunho, o cara me esculachando, falando, você tá no mesmo hall que... Como foi que ele... Você tá no mesmo hall que Katy Perry e Ariana Grande. Mas, aí eu falei assim, meu Deus do céu, que tudo bem, tá ótimo. Que utilizam de recursos para poder afinar a voz. É isso mesmo, Sim. afinei em alguns momentos a minha voz, entendeu? Mas quando você vai no meu show, não tem nada afinado. Aí você me diz se eu sou boa ou se eu sou ruim. Agora, entendeu? Vim tirar o meu mérito. Outro homem, né? É sempre homem, assim, botando pra lascar na Sim. gente. Então, no final do disco, quando eu digo que eu não vou buscar a felicidade em mais ninguém, é porque a felicidade tá dentro de mim, tá dentro de nós, entendeu? Uhum. Desculpa a expressão, mas que se dane. Que se dane o que vocês estão pensando, cara. Foi mal. A minha luta só eu sei. Exato. E Nossa. Ponto. Quando eu mandei mensagem pra Duda, primeira vez falando desse projeto e falando, amiga, vamos se encontrar, vamos se falar. Você me mandou um áudio de volta falando, eu acho muito bom que você faça isso, que você componha, que você faça sua música, que você coloque isso no mundo. Porque, você falou, porque a gente é muito bonita, a gente... Tem um rosto lindo agora, a gente tem mesmo, somos belíssimas, mas tipo, vamos fazer alguma coisa, vamos botar isso no mundo. Eu fico muito orgulhosa e muito feliz pelo que você colocou no mundo, amiga, de verdade, tipo... Muito obrigada. Me atravessa profundamente, me emociona. Se você não luta por você, eu até brinco, né? Isso eu ouvi uma vez numa novela, não sei se foi do Manuel Carlos, né? Mas que falava assim, você precisa ser a protagonista da sua própria vida, uhum. né? Então, assim, enquanto eu tava naquele sofrimento, os protagonistas eram o maluco que eu gostava, era o outro, não era eu. Uhum. E aí chegou um momento que eu falei, bom, eu preciso tomar as rédeas da minha vida pra eu poder me levantar como mulher, como pessoa, entendeu? Eu vou ficar a vida inteira nisso. Eu acho muito foda as pessoas que se assumem como elas são, assim, né? E, enfim, eu acho que cada vez mais tem que ser isso, você tem que ser você. É isso, a protagonista da sua vida é você. Se não for você, minha filha. E eu acho que quanto mais a gente faz isso por nós mesmas, mais outras pessoas vão fazer. Estamos aqui com um exemplo vivo disso. É isso. Dudinha fez isso. Marara também, né? Vou seguir atrás. É isso aí. Obrigada, viu? Você eu adorei. Você que é maravilhosa. Somos. Você me inspira também. Aqui é um relacionamento sério e mútuo. Yeah. Pode cortar.